Pô, Megos, olha com isso, vai! O Tatá estrelinha, o Tatá estrela. Ué, tá, na moral, vem aqui ficar com o pai aqui, nego. Tu só quer ficar, tu só quer saber de ficar na cama aí com o Naruto aí, pô. É, o Tatá, ele não tá muito animado. Então vambora começar o Jânio com isso aqui, nego. Minha Talibã. Esta aí, meus queridos, Jânio Quiz Memes, parte 2, tá eu e o Tan. Vou estar aceitando conselhos do Tan, tu vai mandar, quando eu perguntar tu vai responder, nego, daí? Boa. Então eu vou começar, deixa eu ver aqui. Esse daí é mole, é Bill, que é o nosso querido Cleber Bambam, né? 1 mais 1, 2 mais 2, 3, acertou, miserável. Até aí eu tava tranquilo, entendeu? Você não sabe nem eu, é o Irineu. Esse daqui, ele comprou o Goku e depois ele comprou o Frieza. Até que eu tô lembrando bem. Aqui é Thug Life. Aqui é o Matador de Onça. Ele é você, não é? O Dogra. Esse daí é o Vin Diesel. Aqui é o acertei. Ufa, tá aquele pau. Amora, entendeu? Aqui até que Jailson, pai de família. Rindo. Esse daí é o Morre Diabo. Tô conseguindo. Tá? Ah, tu quer vir, né? Quer vir pra cá? Vem pra cá. Boa. Vem, filho. Tu gosta de meme? Caralho, tu tá ficando cada vez mais pesado, bicho. Vambora aí, deixa eu ver aqui. Aqui é mole, não é mole? É molinho. Aqui é, deixa eu ver aqui. É true. Why? True story. Bitch, please. Not too bad or really. Mole pra gente. Calma aí, então. Deixa eu te centralizar aqui pra tu não ficar. Pra tu não ficar desconfortável. Senta aqui. Não. Não é pra apertar porra. Não é pra babar o teclado, não, pô. Entendeu? Já tá cheio de pelo aqui por causa de tu. Bora aqui. O que você prefere? Uma fotografia com raça negra. Boa, eu não lembrava dessa, não, tá? Deixa eu ver aqui. Já terminou, Jéssica? Já acabou, Jéssica? Boa, caralho, tô errando uma. Essa daqui é Sweet Dreams in the Little Hill. Mole pra gente, né, Tan? Olha o gás. Faça o Marco, taca aquele pau, vai. Taca aquele pau, Marco. Tá vendo aí? Taca aquele pau, né, outro? Eita, calma aí. Deixa eu botar essa câmera aqui pra pegar outra. Pegou eu, tá? É, nego. Tá bom. O dentinho a gente desenrola depois, tá? Lê filho pergunta para o pai se acredita em fantasma. Não, filho. Fantasma não existe. Mas nossa brincada diz que fantasma não existe. Filho, arruma as malas. Por quê? Deu merda, né? Aí a gente... Porque o fantasma é sua mãe, não temos empregada. Eita! Ai, meu Deus do céu, tu tá crescendo, cara. Tu tá ficando grande já. Esse daí é o Tyson de... É o Neil Trigger Tyson. Não, cara, tô lembrando de tudo. Eita, esse daqui eu tô cansado, velho. Errei. Eita! Errei, deu molinho. Ali não era coisa não, caramba. Sempre quando a gente recomeça assim, a gente erra tudo. Ainda bem que eu tô aqui com o tal, um mini ratinho, ó. Mini ratinho fede, né? Fede. Caralho, eu nunca... Todos ali, ó. Porra, deu molinho. Bora aqui. Peppai, né, pau, é pau, pé. Cara, esse daqui... Foi o que me ferrou da última, nego. Me ajuda aqui, rapidinho. Qual é? Fala pra mim, qual é? Filho. Consciente. Tá, o terceiro da direita. O terceiro da esquerda pra direita, porque tem esse... Tá, que tem esse negocinho aqui, né? Boa, moleque. Caralho. Jogador profissional de gênero com isso, hein? Porra. Esse daí? Quem é, filho? Eita. Eu não sei, filho. Não adianta você querer. Esse aí é o Chapolin? Chapolin. Eita, Chapolin. Deixa eu ver aqui. Qual é esse daí, filho? Botar a bundinha aqui. Pronto. Nenhum. Ah, errei. Eu acho que era o Bob Esponja aquele ali, né? Agora o Bob Esponja. Não era o Bob Esponja, filho? Era. Tinha a cara de Bob Esponja ele. Quer descer? Quer comer? Quer comer, né? Então vai lá. Se liga só na guerra contra o Naruto. É o Esponja. Ah, porra! Eu sei lá que diabo é aquilo. Esse que tá desgraça, hein? Esse é o Mario? Importa. Mas era o Esponja, porra. Mais de 8 mil! Isso deve ser um engano. Esse aparelho deve estar quebrado. Esse daí é o... É o Galo Cego, meu. É, ué. Aí tá de sacanagem. 12 letras. Foda-se, vou pesquisar. Cê é louco. Pesquisei aqui. Pai de família. Vamos ver. Pai de... 1, 2, 3, 4, 5. Fá. Mi. Já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Padrão, nego. Ah, como é que eu sou professor? Eu tenho que pedir ajuda aos universitários de vez em quando, né, tá? Quando tu tá aí? Boa.
E que é isso aí que vai morder aí o rabo aí? Tu não tem rabo, porra? O que mais é polêmico? Mamilos. Aqui é bodybuild, porra! Todos! Porra, a gente não sabe dos memes aí, velho. É o país de Oriente Médio. Todos. Pão de batata. Tá pegando fogo, bicho? Clique rápido pra não poder apagar. Puta vida, tá pegando fogo, bicho. Caralho, caralho. Chama o bombeiro lá. Boa, apaguei. Opa, Gangnam Style. Não, na moral, sou o rei dos memes, né? O rei dos memes. Tem nem como discutir aqui comigo, ó. Por que não dá pra entrar na lua? Porra, essa daí eu não sei, não. Tem nem como discutir aqui comigo. Eita, tá querendo meter o pé da cabine, ó. Aí é foda, hein, Tom? Calma aí, filho. Calma aí, ó. Já tô acabando aqui, a gente vai descer, valeu? Por que não dá pra ir pra lua? Porque é longe, porque não tem porta, porque ninguém sabe voar. Todos. Porra, esse meme aí eu vou pedir ajuda. Eu vou pedir ajuda, eu tô indo tão bem, eu não vou arregar agora, não. Porque esse meme eu não conheço, meu. A quem duvide, aqui, até mesmo que o homem foi à lua. Como que você vai entrar numa lua, se ela é redonda? Ela não tem porta? O cântara. E por que o homem não foi no sol? A repórter Carla Soluga. Por que ela não tem porta? Como que você vai entrar numa lua, se ela é redonda? Ela não tem porta? Porra, porque ela não tem porta, né, animal? Não sei por que você se foi o... Magrelinho, né? Porra, agora que eu tenho o cachorro, eu sei a dor. Cara, aquele ali do Magrelinho, agora eu sinto... E era verdade, tudo aquilo ali, né? Magrelinho, né? Não acredito, Magrelinho, puta que pariu! Quem? Porra, mano, na moral, eu sou o rei dos memes, ó. Fino do fino, né? Direita, esquerda. Ih, caralho. Caralho, não me liguei, mano. Esse eu vou ter que fazer no celular. Eu tô sentindo que eu vou ter que fazer no celular. Magrelinho, gay. Direita, esquerda. Mano, é uma ordem que eu tenho que gravar ali, velho. Caralho, você é louco, não, calma. Direita, esquerda. Uau! Boa, moleque! Esse daí é o... Porra, eu me lembro, mas não é Dan. Por que você me emagreceu? Caraca, eu acho que é esse aqui, mano. Todos não. Pequeno. Calma aí, tá. Acertei. Boa, valeu, muito obrigado. As árvores são parte de bambam, vai derrubar. Ibirapuera. Pô, vim caçar os malucos aí hoje no parque, velho. Ibirapuera, que tô na árvore, cara. Falei que ia vir, velho. Ibirapuera. Eita, ó. Como você é burro? Que coisa absurda. Porra, eu tô conseguindo. Eu vou fechar agora. Como tirar o professor a sério? Porra, eu vou pesquisar, foda-se. Bota a temperatura da próxima! Bota! Quero ver se eu entro nessa porcaria dessa sala de novo! Bota a temperatura, bota ele que quiser! Porra, é essa, mano? Tá claro? Eu não volto mais. Eu saio daqui e não volto nunca mais, nem pra física. Tá claro? Bota, me desafia. Bota menos de 24 graus. Menos de 24. Dizem que o professor Otávio é louco. Eu acho que eles estão certos. O professor tá doidão, velho. Menos 24. Ah, vai tomar no cu, porra! Porra, tá de sacanagem, né? Não, vou ver esse meme direitinho aqui, calma aí. Ele acha que se botar 19, gela mais rápido. 19. 24, gela devagar. Tá errado. Tu não sabe como é que mexe. Não sabe, é burro. Ligou, tá gelando igual. Só depois que bate a temperatura é que o termostato desliga o aparelho. Então botar 19 ou botar 24 vai gelar até o 24 igual. Ó, professor, ó, chapa quente. Então é 19. Botou 19, ele fica puto. Ajuda o Drake se defender. Ok. Puta, eu já tô puto, bicho. Tá foda, Tan. Tá foda. Tá, vambora. Defende. Drake, se defende, desgraça. Ai, vai lá, Drake. Se defende agora. Se defende, vai. Tá. Porra, mano. Caralho, porra. Toma no cu. Eu vou dormir. Tomorrow. Fala aí, negado. Amanheceu. Não desisti. Esse não vai ser o primeiro GeneQuiz que eu vou desistir. Tá aqui no esquema. Tá dormindo, filho? E ó. Tá como? No silêncio. Garantido. Vambora. Tá, defendeu o Drake. Porra, mano.
Porra, tá foda pra defender o Drake, véi! Porra, mano! Caramba, hein? Na moral, tá dando prejuízo aqui! Ah, mas aí você é burro, é agora, hein? Tá, vambora, defende o Drake. Porra, mano, velho, a porra de uma bola. Drake, você tá fudendo a minha vida, cara. Você tá fudendo a minha vida, Drake! Vamos lá, de novo, é agora, hein? Vai, filho. Defende, porra! Caralho, consegui! Boa, neta! Tu acha que você emocionou lá embaixo? Olá, Marlene! Hoje vai ter tainha e vai ter vinho. E muito sexo. Quem fez ele feliz? O Papacapim, nego. Isso aí eu sei também, Papacapim. Gente, como estou feliz. Onde o avô do Gugu Gaiteiro fazia suas necessidades? No Patente, que tem até o vídeo do Patente ele mostrando. Patente, nego. Quem nunca usou a Patente, que atire a primeira pedra. Omae wa mou shindeiru. Nani? Clique nos memes em 10 segundos. Pô, caralho, 10 segundos pegar os memes? You win. Perfect. Só o Drake que tava me ferrando e eu consegui fechar esse vídeo aqui. Valeu, galera! Deixa o like aí se você quer mais Gênio Quiz. E o Tantan aqui. Tantan tá até cansado, né, filho? Virando memezão. Tô nessa retinha show, nego. Muito obrigado aí. Porra, demorou.